Maurizio. Vai, Maurizio! Boa! Pra frente, pra frente, pra frente, pra frente! Sobe! Sobe, sobe! Vai subir! Não deixa, não deixa! Sobe, sobe! Sobe, sobe! Sobe, sobe! É naquela uma, mano. Parece lindo. Vamos empurrar no joelho dele. Vamos balançar no joelho, joelho. Tudo de vitória. Vamos, joelho, joelho. Vai. Joelho, mano. Aí levantou. Vamos naquela quedinha fácil, mano. Você gosta de fazer? Cuidado com queda. Aquela lá entra de boa, vai. Marcelo Ramaka. Impacto Japão de Guerreiro. Vamos, vamos. Tá parada a luta, vamos. Ogawa Jiu-Jitsu. Comparecer à área de pesagem. 3 minutos. Chacoalha. Quer ver a lojinha? A Volks? Volks? É uma empresa de fightwear. Vai, Maurício. Vai, Maurício. Vai, Maurício. Tem a lojinha lá na parte do Chutudô. O pessoal quiser ver, tem bastante fightwear. Que monta em promoção. Vamos quedar, vamos quedar. Marcelo Ramaka. Um parque da Tony Guerreiro. 2 minutos e meio, vamos! Vai, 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 vai! Cuidado, cuidado, deixa ele avançar de novo. Base, base.
Luiz Cipino. Luiz. Olha o braço, cuidado do braço. Tentando de. Abriu, Maurício. Aparecer a presença.